Boa noite, galerinha, tudo bem com vocês? Vocês não imaginam quem veio fazer uma visita para nós aqui no Vale do Paraíba. Nosso grande amigo Igor, da RD2. Aí ele aí, rapaziada! Olha quem vem visitar a gente aí. Fala alô pros inscritos aí, Igor. Fala, como tá, pessoal? Esse é o grande Igor. Acompanhe o canal do Nelinho. Dá um like, curta, compartilhe e segue. Nossa, é isso mesmo, hein? Esse que deu aquela grande dica dos parafusinhos de plástico aí, galera. Gostou da sua dica, viu? Não, show é de bola. Aí pra proteger a bolha. É, né? E evitar danificar. Azarzinho com a sua bolha. Não, não. Mas assim, tem que retribuir a experiência. É verdade. É isso aí, galera. É isso aí, rapaziada. Falar com o grande Igor aqui agora. Trocar uma ideinha. Aproveitar que ele veio visitar a gente aí. Agora que eu vi. Não, ué. Isso aí não é canal de beleza, aqui é assim mesmo, aqui é tudo na surpresa. É isso aí, depois a gente Valeu. Volta, um abraço! Filma, o Nelinho agora vai dar uma voltinha agora. Opa! Mary Black. Top. Vamos lá dar um rolê logo é nóis, hein? Eu tô de carro pela empresa, infelizmente não vim de moto, mas já deu pra conhecer o companheiro. A Mary Black é RD2, né? R2D2. Eu faço de errado, né? Valeu! Olá, é nóis! Tô ouvindo.